Lojas que vendem majoritariamente bebidas alcoólicas, as tais distribuidoras, foram idealizadas para diminuir custos ao consumidor, agradando tanto bebuns mais sedentos quanto pais de família na aquisição de refrigerantes em maior quantidade. Essa natureza comercial simplória, aparentemente incapaz de atazanar mais ainda as agruras urbanas, com o tempo foi se transformando num foco de violência, zorra e encrenca na vizinhança. O fuzuê tem origem de alguns comerciantes que decidiram transformar o local em bares improvisados e, no desdobramento, com a adesão de tarados do som auto-automotivo, em boate a céu aberto. Olho no olho, a explosiva combinação de cachaça de todos os naipes, cerveja a rodo e aglomeração sem controle transformaram esses estabelecimentos num foco de problemas abomináveis. O que faz a PM? Como sempre, sofre e tenta coibir os abusos. Mas resolver mesmo só quando a fiscalização agir com rigor. Proprietários que lavam as mãos, estilo meu problema é vender, podem quebrar a cara. Já existem ações capazes de responsabilizá-los.